da Conferência do Infarmed torna-se bastante oportuno. Só com uma avaliação séria, rigorosa e transparente dos medicamentos e dispositivos médicos, teremos condições para enfrentar os tempos exigentes que temos pela frente, do Serviço Nacional de Saúde e do nosso sistema de saúde, em que queremos que corresponda cada vez mais às necessidades e às legítimas expectativas dos portugueses. Porquê dedicar a Conferência Anual do Infarmed a este tema? Porque achamos que é fundamental este passo e é fundamental que ele seja público e, sobretudo, como é muito tecnológico e exige muita ciência, quisemos aproveitar este momento em que reunimos especialistas, muitos deles de vários pontos do mundo, para podermos debater em conjunto e aprender mais alguma coisa e, quem sabe, melhorar ainda mais o nosso sistema de avaliações. O SINATES traz algumas novidades importantes para o sistema. Desde logo, tem a entrada de uma outra tecnologia no sistema, que são os dispositivos médicos, que neste momento não tinham avaliação sobre os reais efeitos na qualidade de vida dos cidadãos e que passarão a ter. Por outro lado, uma mudança fundamental é que, em vez de tomarmos uma decisão à entrada no mercado, quer medicamentos, quer dispositivos médicos, eles passarão a ser acompanhados, os seus efeitos passarão a ser acompanhados ao longo da sua permanência no mercado. Considera que o SINATES vai mudar o panorama atual da saúde em Portugal? Tenho a certeza disso. Vai mudar para melhor. Perfeição, como todos sabemos, não existe, mas é um grande passo no sentido de nós sabermos aproveitar melhor os dinheiros públicos e pô-los de uma forma mais eficiente ao serviço dos nossos cidadãos, sobretudo dos nossos doentes. Uhum.